tattooing for my body, so so. Clown, stone, stone, chips, big, big brain. My vision is dying. Down the baby, I'm breaking. Clown, stone, stone, chips, big, big brain. And I am alone, freaking alone. Between these walls, between these walls, so. Bellenden Care é o nome de uma montanha na Austrália que não é habitada por pessoas, supostamente, que é para simbolizar num espaço físico o vazio da condição humana. Todos nós temos sempre. Começou em 2008, comigo, com a Solange e outra rapariga que era baixista, que é a Vânia. Baterista. Desculpa. Depois apareceu a Margarida a fazer a segunda guitarra. Entretanto, a Vânia saiu e em novembro entrou a Flipa. Raising sanity. For sake, E porquê começar um grupo de música? Porque era isso que queríamos fazer. Mas inicialmente tinha como objetivo um jogo, Monopólio Humano. Que a Margarida foi ver. Monopólio Humano? Então não te lembras? Ah, foi o nosso primeiro concerto. Foi numa espécie de jogo que houve nas Caldas de Rainha, que era um Monopólio Humano, e cada casa era um tipo de arte, e nós fomos lá representar a música numa das casas.